tudo. Esse ano, o secretário Boca de Sopa, o Jonathan Lizetti, falou que vai arrecadar 1.300.000.000. E ele só está dando 30%. Está sobrando 260 milhões, que é do servidor público. Então esse prefeito mentiroso, esse vice-prefeito mentiroso do Prado, toma vergonha na cara e vem aqui fazer proposta para o servidor. Nós estamos defendendo o nosso direito. Nós somos servidores e a greve é um direito nosso. Aí fica pressionando, oprimindo o funcionário. Funcionário, grava esses diretores sem vergonha, esses pilota, esses baba-ovo do prefeito, esse prefeito mentiroso. Grava esses... Saudações! Sejam todos bem-vindos a mais um bate-papo comigo, Cabo Edson e professora Vânia Becker, direto de Itapecerica da Serra. É, pessoal, tá um friozinho danado! Vamos aproveitar esse momento. DJ, pode desligar a música, DJ. Pode desligar a música. Vamos aproveitar esse momento, como a gente sempre inicia nossas lives. Vamos falando pra gente como que tá chegando o som, como que tá chegando a imagem, qual é a qualidade da nossa transmissão. Afinal de contas, temos um programa mais do que especial para apresentar aqui para vocês. Enquanto vocês vão fazendo esse feedback, nós vamos passando aí algumas informações que se faz necessárias, né? Nós temos hoje com a Rosângela Santos aquele bate-papo referente às coisas que acontecem em Embu das Artes. Teve a manifestação dos servidores públicos, toda aquela problemática, uma narrativa que a gestão, que o atual de Embu das Artes tenta desconstruir, né? Uma manifestação legítima, uma manifestação séria, e tenta desconstruir falando em politicagem. Bom, vamos estar aqui. A professora Vânia Becker, vamos bater um papo aqui. Professora, dê um alô aí para os nossos internautas. Boa noite a todos, sejam bem-vindos. Tá friozinho, dia ótimo para bater papo, e você não pode perder essa não, viu? Fica aí, compartilha com bastante gente, que o bate-papo é importantíssimo hoje, hein? Vem para cá. É muito importante, né, professora? Inclusive, professora, você consegue espelhar o meu celular, vamos ver as principais notícias dos jornais aí, vamos ver o que os jornais passam aí. Aí tá para vocês aí, pessoal, tá espelhado. Vamos lá para Verbo Online, ó. Servidores de Embu fazem greve nessa segunda-feira, que é quando se iniciou a paralisação. Proposta de reajuste salarial escalonada de lei foi rejeitada, pelo amor de Deus. Vamos lá, próximo, o tabu. Esse, vamos ver, vamos esperar aqui abrir, sabe como que é, né, gente? Vocês pensam que é assim, pegar e já ir para e já a internet funcionar? Não é assim, não. O Taboninense. É ao vivo. É ao vivo. Servidores públicos entram em greve por reajuste de piso salarial em Embu das Artes. Vamos pro próximo.
Jornal da NET. Greve de servidores públicos de Imbu segue com mobilização na porta da prefeitura. São informações, são as manchetes que se iniciaram na segunda-feira com a, como eu disse, a manifestação, né, professora? A manifestação isso. Legítima. Legítima, eu estava lá. Verdade. Vamos lá para Embu News, o que ele diz? Prefeito Ney Santos faz vídeo de resposta à greve e toma invertida nas redes sociais. Ai, gente, é porque muitas pessoas começaram a criticar. E, ó, por conta das críticas, Ney Santos chegou a fechar os comentários, proibindo que outras pessoas comentassem em suas redes. Ué, mas não é a democracia, professora? Onde está a democracia aí? Se ele impede a manifestação do povo nas redes sociais. Professora? Olha, eu estou aqui prestando atenção, que é muita gente que está chegando, que eu quero dar aquele boa noite e vem para cá conversar com a gente. Tem até pergunta já chegando também, que hoje é o dia do bate-papo bem caloroso aqui para esquentar esse frio e o assunto é importantíssimo. Essa paralisação, ela é totalmente legítima, né? O diálogo que precisava ser estabelecido. Era isso que era a única solicitação para se chegar na paralisação, né? Não precisava chegar se já tivesse acontecido esse diálogo. Mas bora lá conversar, Cabo Edson, bora conversar, que tem muita coisa. Professora, você participou, né? Dessa manifestação. E eu gostaria que você também explanasse daqui a pouco, junto com a nossa convidada, que já está o link aberto. Rosângela Santos, seja bem-vinda ao nosso programa. Obrigado por aceitar o nosso convite. Boa noite a todos e a todas. Eu que agradeço o convite, seu Cabo Edson, da Fânia. É um prazer estar com vocês. Um dia friozinho, né? Mas já me esquentei, que eu comi uma canjica maravilhosa aqui, um cafezinho, super bem acolhida. Então, venham acompanhar nosso bate-papo, bem importante. É, pessoal, corta a câmera para mim, corta a câmera. Vamos ter sorteio hoje, A Rosângela Santos, ela vai... Qual é o sorteio, professora? Olha... O que nós vamos ter hoje? Hoje nós temos aquela feijoada, a melhor de Itapsirica da Serra. A melhor feijoada. Para duas pessoas, viu? E também temos um voucher de R$50 de uma Casa do Norte espetacular, Sabores do Brasil, aqui de Itapsirica também. E a feijoada é no Vinho e Companhia, né, Cabo Edson? Sim. A melhor feijoada. Eu adoro, sou suspeita para falar. Então, hoje o nosso programa está repleto de surpresa. Mas vamos aqui, já passar a bola, interar com a nossa convidada. Mas antes de começar, como é de praxe, né, Rosângela? Queria que você contasse um pouco de quem é Rosângela Santos. Eu sei que todo mundo já te conhece, nos quatro cantos da cidade, mas só mais um pouquinho para a nossa audiência. Quem é Rosângela Santos? Rosângela Santos é uma mulher guerreira, apaixonada pelos projetos sociais, mãe de três filhos e agora uma enteada linda, e que ama fazer ações em prol da defesa da população. Eu sou assim desde quando fazia parte do Grêmio Estudantil, quando estudava desde o ensino fundamental, médio. Minha luta sempre foi fazer algo de bem para ajudar outras pessoas, né? Então, através do meu trabalho social com a juventude, a gente colocou mais de 600 jovens em universidades públicas, trabalho com a terceiridade, nas comunidades, fazendo ações em dias especiais, porque tem gente que acha que é bobeira, mas você fazer uma atividade no dia das crianças, ele deu o sorriso de uma criança, com aquela alegria, brincadeiras, ações, eu adoro brincar com elas, faz a diferença na vida delas, tanto que algumas cresceram, e me abraçam até hoje e falam, Rosângela, aquele momento foi muito lindo. Então, o trabalho social fez com que eu me envolvesse na política e as pessoas pediram para que eu levasse todo esse trabalho para defender, né, como vereadora. Aceitei o desafio e quando eu falei, né, para os projetos, vocês, né, estou candidata
a vereadora, o apoio foi extremamente grande e eu fui a vereadora mais votada de Mudandá. Então, quando eu era criança, inclusive eu moro num projeto, que foi o primeiro projeto para baixa renda em Mudandá, que atendeu 140 famílias de baixa renda e continuo nessa luta, continuei com o mandato de vereadora, continuo também porque o fim da casa própria é algo de extrema importância realizar, principalmente para nós mulheres. E esse trabalho social é o que me faz lutar e fazer e buscar essa melhoria através de ações da política e participando da política, porque é assim que a gente vai fazer a mudança. Sem dúvida, uma grande trajetória. E quando a gente vê, quando a gente fala da política e a mulher inserida na política, eu acho que o desafio é até dobrado, né? Mas eu vejo que você é resiliente e continua nessa batalha que se faz necessário. Eu vou aproveitar, ô professora, já tem o pessoal aqui, ó. Tem o Francisco. Paixão, continua com a gente, Paixão. O Amauri. Suas denúncias, Paixão, vamos aqui falar novamente. Pessoal, corta a câmera pra mim. Acompanhe a live, as lives do Paixão. João Caetano Paixão. Ele é uma pessoa que está sempre ali, está sempre atento nos acontecimentos. Ele é como a Rosângela Santos, sempre ali brigando, sempre ali tentando mostrar para a população, mostrando para a população um desgoverno que é a atual gestão Embu das Artes. Não é, professora? Sim. Eu, né? Da educação, professora, aposentada, mas trabalhei também nesse governo, me aposentei em 2019. A gente tem bastante assunto para trocar aqui, né? A gente até, você falou que a sua formação é letras, né? Você é uma professora, então, como eu, e ama a profissão e a educação, e a gente tem muito assunto, né? Já vou até entrar assim, ó. Já vou entrar num bate-papo direto com você agora, Rosângela, com relação à paralisação e ao número de professores que estava nessa paralisação. Eu ouvi muitos assuntos, muitas conversas dizendo que, olha, o professorismo... Não, ali era uma paralisação dos funcionários, dos servidores públicos, de modo geral, porque a coisa está ruim em todo canto. Não é só na educação, é em todo canto. E se no documento que esse governo deu entrada judicialmente estava lá dizendo que 782 professores, mais de 50% do efetivo estava lá, isso é um grito da educação de socorro. O que você pensa sobre essa condição que a educação está e o servidor público de modo geral? Primeiro, essa greve é totalmente legítima. Da forma que o prefeito colocou, de uma forma mentirosa, uma forma sem vergonha mesmo, desqualificando um movimento que é de luta dos servidores por seus direitos, através, junto com o seu sindicato, dos servidores, e foi um momento histórico. Histórico. Um momento, assim, que tinha muitos servidores unidos, principalmente da educação, porque o governo está péssimo e reflete diretamente nos servidores, com o salário defasado, com as estruturas precarizadas. Sem condições de trabalho. Com assédio moral, assédio psicológico, porque fortíssimo. Tem professores afastados, professoras afastadas, doentes, porque sofreram assédio. E eu participo dos movimentos em defesa dos servidores desde 2013, quando teve a greve. Eu estava lá. Sim, eu também. Né? Eu estava lá e era a gestão do PT. Então, quem é que a gestão tal não é a luta em defesa dos trabalhadores. Isso mesmo. E estive na luta pelas professoras no mandato de vereadora. Então, você classificar, né, um prefeito classificar uma luta de direitos, de mentirosa, de politiqueira, é uma crueldade muito grande, porque ele é de conhecimento dele, que as professoras têm que comprar sulfite, material, outros materiais didáticos, impressão não tem, tem que comprar papel toalha,
e comprar papel higiênico para poder utilizar. É, na verdade, as escolas, como eu estava na direção quando eu aposentei, o diretor, eu como diretora, muitas vezes tive que comprar o material de limpeza, e principalmente papel higiênico. Eu sou uma pessoa que posso falar de verdade, porque é com conhecimento de causa que eu tinha que comprar. Né? A gente sabe que nas escolas não tem pessoal para limpeza. Como que você sai de uma pandemia, que é um vírus, que você precisava o tempo todo estar com a higiene ali impecável, e você vai para uma escola de um retorno de uma situação dessa traumática, e você não tem pessoas para cuidar da limpeza, o diretor tem que ir lá limpar? É absurdo. Eu já limpei, eu já fui para a cozinha. Eu sei o que eu estou falando, eu não estou inventando. Com o seu, tantas outras professoras e diretoras que estão sofrendo a mesma situação, que não mudou. Você se aposentou tem? Tem quatro anos apenas. Não mudou nada. É? Então, eles apresentam uma cidade maravilhosa, uma educação maravilhosa, porque ela vai lá, o prefeito, diz o prefeito fazer vídeo, parecendo que está tudo ótimo. Perfeito, ótimo. É, infelizmente, pressionando os profissionais para aparecerem nos vídeos, dando risada, sendo que eles estão sofrendo. Porque, assim, se eles não aparecerem, se eles não se colocarem para participar de evento, se eles reclamarem que estão tirando dinheiro do bolso para comprar qualquer material, eles são direcionados para a escola, sofrem processos administrativos, né? Perdem a sua nomeação. É isso, e são profissionais bons. Exato, gente. É. Então, assim, quando o prefeito faz um vídeo mentiroso daquele, usando uma greve tão importante, porque eles estão lutando para que tenha um reajuste salarial acima da inflação. Inflacionário, inclusive, né? E ele jogou valores absurdos. Fracionados. Teve proposta do sindicato, a comissão foi, apresentou, está chamando para dialogar, eles não estão dialogando. Quer apresentar uma proposta com valores abaixo da inflação, escalonado por salário. Absurdo. Realmente, assim, que não atende à expectativa de quem está aí sofrendo há anos, sem plano de carreira e sem reajuste salarial. E sem concurso público. O Paixão até perguntou o que eu acho do concurso público. Sim. Tem que ter. Exatamente. Né? As pessoas estão envelhecendo, estão se aposentando e tem que ter a substituição. Via concurso público. Concurso público. Exatamente. Né? Empresas especializadas para superfaturar contratos, que é o que está acontecendo. Isso. E jogar essas empresas como cargos comissionados, que também é o que está acontecendo. É absurdo. Né? Então, sem estar qualificando aí as pessoas para colocarem nesses cargos, e usando também muitos desses cargos das empresas especializadas como cargos contábeis. Exatamente. Tem denúncias, várias denúncias sobre isso. A gente tem denúncias no MP. Inclusive, o Paixão também faz, também, Paixão, junto com vocês, tudo junto. Briga, bate de prova. Prova, porque não é só fala. Não, né? Não tem provas, tem contratos, né? Tem denúncias na Polícia Federal, tem várias denúncias e contundentes. Não é da boca para fora, não. Como esse prefeito que, né, joga as palavras ao vento. Né? Rosângela, você falou em assédio moral. Vamos retornar um pouco sobre a pressão que o governo fez. Vou ser mais específico nessa mobilização que teve. Ele tentou desconstruir essa legítima manifestação, como você bem explanou aqui, dizendo que ela era eleitoreira, dizendo que não houve diálogo da parte do sindicato, colocando o representante do povo, porque quando tem liderança no movimento, precisa ter liderança, precisa ter pessoas como você, precisa ter pessoas como o vereador Abidan, como o deputado que esteve lá, o deputado do PSOL, o senhor Carlos Ginásio, se faz necessário. Por quê? E aí, pessoa, corta só a câmera para mim. Pessoal, pense o seguinte. A justiça deu nenhuma liminar, falou para todo mundo voltar ao trabalho, ou parte voltar. E agora, quem que vai representar? Quem que vai estar lá? São as lideranças. Então nós não podemos cair nessa fala, nessa narrativa do executivo de Embu das Artes, de que eleitoreira, que não são representantes, estão surfando, estão fazendo palanque. Não, estavam lá lutando pelos direitos dos
servidores públicos. Então, isso precisa ficar bem claro. Porque agora que todo mundo retornou, ou a grande parte retornou ao trabalho, quem que vai estar representando são eles. Inclusive, eu acho que eu tenho uma fala sobre, vamos falar do assédio, uma ameaça, porque logo quando foi deflagrada a greve, a mobilização, o prefeito veio dizendo, não, isso daí é irregular, é assim, é assado, e nós temos aqui uma fala, porque ele ameaçou os servidores. Eu só quero ver aqui com a técnica, que tem um problema, nós estamos com problema de áudio, professor? O áudio, estão dizendo que o áudio da Rosângela está baixo. A Rosângela, vamos tentar. Eu acho que ela vai começar a falar mais alto, gente. Eu tenho certeza. Ela está como eu, a garganta. Nossa, eu não vou aguentar muito tempo aqui. Vamos tentar compensar. Mas vamos aqui para uma fala. Eu tenho um vídeo, vou tentar mostrar a manifestação do deputado que ele fez. Vamos lá, pessoal. Presidente, eu quero, em primeiro lugar, manifestar o nosso total apoio à luta das servidoras e servidores do município de Embu das Artes, que estão hoje em estado de greve e entram em greve exatamente no próximo dia 12 de junho, na próxima segunda-feira. Servidoras e servidores que estão com os salários arrochados e defasados, estão mobilizados, e se articulando numa mobilização, numa greve, dentro da lei, dentro da Constituição Federal, lembrando que a greve é um direito garantido pela nossa Constituição. E como as reivindicações básicas dos servidores não estão sendo atendidas, eles anunciaram uma greve a partir de segunda-feira. Então, todo o nosso apoio, sobretudo aos servidores e servidoras da educação, mas ainda da educação infantil, que nós acompanhamos a luta lá das servidoras em Embu das Artes, senhor presidente. E também dizer, eu falei que a greve ela está inscrita na Constituição Federal, foi uma conquista histórica da classe trabalhadora e também dos servidores públicos, a partir, sobretudo, de 1988. E quero repudiar qualquer tentativa de punição, de perseguição, de assédio aos servidores e servidoras que estarem no movimento, fazendo a greve, porque eu recebi várias informações aqui, várias denúncias de que já há ameaças, inclusive através de um comunicado da própria prefeitura. Tenho aqui até uma cópia, eu gostaria de colocar, Machado, por favor, só mostrando um trecho de um comunicado da prefeitura sobre a greve, né, fazendo uma espécie de uma ameaça, falando até em sanções administrativas, né, fazendo ali uma ameaça, na verdade, um assédio, dizendo que, na prática, o funcionário público que fizer greve pode responder processo administrativo. E isso não é possível, senhor presidente, porque a greve é um direito garantido pela Constituição Federal. Não pode haver nenhum tipo de punição para uma trabalhadora ou um trabalhador, seja da iniciativa privada, seja dos serviços públicos. Então, quero repudiar veementemente essa tentativa de ameaça e de impor o medo e o terror no funcionalismo público e tentar também dizer à população que a greve não é justa. A greve é justa, ela é importante e ela é um instrumento da classe trabalhadora. Então, todo o nosso apoio a essa importante greve que será realizada, essa mobilização. Espero que a prefeitura atenda as reivindicações até lá, porque daí não haverá a greve. Mas, caso isso não ocorra, nós vamos apoiar essa greve, seu presidente. Senhor presidente, Então fica aí a nota, e vou reafirmar, viu, Rosângela, o nosso repúdio por essa atitude do mandatário de Embu das Artes. Isso é uma coisa alarmante. A democracia, eu acho que ela fica arranhada com certas atitudes, né? Você vê o que você citou bem, um assédio, olha o que o servidor público tão sofrido. Eu quero fazer aqui um parênteses na manifestação, a Vânia estava falando para mim
que é tão legítima essa reivindicação do servidor público, que teve alguns que chegaram para ela que estavam falando que querem melhor condições de trabalho. Gente, melhor condições de trabalho para quê? Para oferecer mais. Eles falam que dentro da sala de aula, falam, gente, eu quero ensinar, eu quero educar, mas não dão condições. Nós queremos isso. Não é só uma reposição salarial. Olha como é digno. E um prefeito lança uma nota dessa, com a chancela, né, do legislativo, porque a Câmara, através do seu presidente também, falou que é ilegítima uma manifestação dela, repudiou até a presença do deputado. Gente, é necessário os nossos representantes, nós votamos nele, estar nessas manifestações, defendendo os nossos direitos. Não caiam, vou ser repetitivo, não caiam nessa falácia que não é eleitoreiro, não é isso aí. Não estava ninguém surfando em nada, não. Estavam lá preocupados com a legitimidade desse movimento dos tão sofridos servidores públicos. Né, Rosângela? Queria que você analisasse essa fala do deputado, por gentileza. Primeiro, assim, o que esperar com o presidente, que tem um processo de tentativa, né, de homicídio, tentou matar uma pessoa, né, que foi para o Rio de Janeiro e xingou uma pessoa de preto e pegou a mulher. Incorre injúria, é verdade, injúria. Coxa de uma mulher e falou, essa é a verdadeira cultura do estupro. Não dá para esperar nada, é um sujeito dele, né, que tá nem exercendo essa função. Mas o que nós esperamos dos políticos é que participem das mobilizações em defesa dos trabalhadores, em defesa da população. Não que seja a Câmara uma extensão da prefeitura. Também nós tivemos aí um vice-prefeito que estava na cidade e que também é uma marionete do prefeito, que não teve condição nem na sua posição de atender os servidores. Que não tem opinião formada, não é opinião dele. É o que é decidido em... É isso mesmo. Né? Não tem, ele é uma marionete. Né? E está se colocando como um sucessor que não vai ter autonomia em nada. Né? Então, o nosso deputado, que sempre está em defesa da educação, eles têm também em Carapicuíba. Sim. Sim. Como eu estive também. Mas imagina, eu estive em Carapicuíba, estive na Paulista, estive na Assembleia, defendendo os professores, professoras, defendendo os servidores, e na minha cidade eu não vou participar para defender os servidores. Não vou participar porque o prefeito vai falar que é politicagem, não. A gente precisa apoiar e ajudar. É isso mesmo. Esse é o papel dos representantes, dos vereadores e de todos que defendem e que se colocam para defender a população. Né? Então, é legítima essa fala dele de politicagem. Politicagem é o que ele... Inclusive, ele está caçado justamente por isso, usando o poder econômico para se promover, como fez na eleição, usando a pandemia, todas as pessoas para se promover, ele está subliminado somente por isso. Dois mandatos, inclusive. E continua fazendo, usando a dor das pessoas para ir lá e falar, não, eu estou te salvando, eu que estou fazendo. É o nosso dinheiro, nosso imposto. Exatamente. Então, isso sim é politicagem. Né? Ele usar de uma forma, como agora, usando toda a estrutura de desenvolvimento social para falar que eles que estão, né, tendo voação, que não, é nosso dinheiro, gente, eles metem mais do que o que exatamente, não é favor? Não é favor, de forma nenhuma. Então. O que eles tinham que fazer, que é justamente essas pessoas que moram, igual tem as denúncias, das pessoas que sofreram com a enchente, vão esperar a enchente novamente para ir lá e dar um cobertor e dar uma cesta básica? Não, pô. Faz um projeto de habitação, colocar essas famílias. Para melhorar a condição dessas pessoas. Isso. A população quer. Mas eles querem usar a máquina pública para fazer a politicagem. Isso é politicagem. Verdade. Ô, Rosângela, aqui nós temos uma pergunta que é bem aqui, que fala bem aqui do movimento. É o Fábio Gedini, que esteve lá no movimento o tempo inteiro junto com o sindicato. Gostaria de perguntar para a vereadora Rosângela qual o papel que o prefeito, que é o líder do executivo, deveria desempenhar na negociação com os servidores. Que é mais ou menos como você colocou, né? Sim, ele teria que ter o respeito pelo servidor. Atender a comissão, o sindicato, né, mostrar o orçamento, porque tem dinheiro, já no Rua das Artes,
tem uma arrecadação acima de 1 bilhão. Verdade. É o mais arrecadou na região. Da região nos últimos 2 anos. Então, tem orçamento, pega o dinheiro que ele gastou, né, que ele fica gastando em festinha, deixa de gastar, de usar para as festinhas, como gastou mais de 2 milhões no canaleiro, e investe onde é preciso. Investe na moeda salarial, investe na habitação, investe na educação, nas estruturas, na saúde, que está um caos. Os servidores da saúde também estão sem receber, não recebe, o FGTS não está sendo aprovado, não recebe vale alimentação. Não recebe o vale transporte. Verdade. Você tem que pegar emprestado para poder ir trabalhar. Até os comissionados. Recebi mensagens dos comissionados falando: nós estamos dia 13, não recebemos ainda. Faz vídeo, pelo amor de Deus. Comissionados. Pois é. Tem suas contas para poder pagar. Todos têm família e têm contas. É, então, é terceirizada sem receber, os comissionados sem receber, não tem o reajuste dos servidores. É uma má gestão. Isso é muito claro. Muito claro. E a população precisa saber disso, Rosângela. Porque não é só com esse carisma que ele vende por aí que ele tem que manipular as pessoas. Né? A verdade tem que ser dita, tem que aparecer. Né? E eu acho que nesse movimento agora, deu para perceber bem quem é o nosso governante da nossa cidade. Deu para perceber bem como ele valoriza a máquina pública, os próprios funcionários. Ele acha que esse pessoal não vota? Que esse pessoal não tem família? Que esse pessoal não é formador de opinião? Eles merecem respeito, todos são. Todos são. E a gente pode pegar até um gancho, né, professora? Sim, essa pergunta do nosso amigo de sempre, o Paixão. Ele pergunta aqui, Rosângela Santos, você vai rever o gasto astronômico no poupa-tempo construído em área particular no valor de 10 milhões de reais e o aluguel de 111 mil reais. Eu queria complementar falando do superfaturamento dessas obras, falando superfaturamento de aluguéis dessas construções, que, pelo amor de Deus, tem uma escola no São Marcos, denúncia essa, gente, denúncia essa que o Paixão fez. Uma escola que tem 500, mais aproximadamente 500 metros quadrados. A reforma dessa escola ficou em 1 milhão e 600. Rapaz, não daria para construir, não? Eu queria que você comentasse isso. São várias denúncias superfaturamento nesse contrato. Tem que ser feita auditoria nos contratos. Tem que ser feita auditoria. Inclusive o deputado falou isso, né? Porque é absurdo você pagar 100 mil reais de aluguel, né, num espaço que você construiu, que o valor já foi absurdo, e aí tá aí. Por isso que não tem dinheiro para pagar os funcionários. Exato. E as estruturas. Exatamente. Eles tentam ludibriar a população, falando que vão construir um hospital, vão fazer tal estrutura, mas eles não conseguem manter o básico, as UBS sem remédio, sem receber, porque não faz o repasse. Isso. Como é que vai funcionar? Dívida de Embuprev. Agora, tudo mais. Que absurdo. Tudo e tudo isso. Cada vez. Eles não conseguem fazer gestão porque eles estão preocupados com os contratos superfaturados, que é benefício para eles. E é isso que a população precisa saber. Né? Enquanto eles estão dando risada, porque enquanto. É, a semana que estava tendo o casamento, a semana estava sem pediatra. As mães estavam voltando com seus filhos no colo, sentindo dor, sem dinheiro para poder ir para outro lugar. Enquanto isso, o prefeito estava colocando bebida na boca. Eu achei isso. Pessoas. Meu Deus. Bebida na boca das pessoas, dando risada. Enquanto a mãe está com seu filho, chorando, sofrendo de dor e não tem médico. Né? Como é que ele explica isso? Estarrecedor uma coisa dessa. Quando uma condição dessa, da falta de atendimento qualificado, de que o filho da Carla faleceu um ano, então, caso apendicite, nossa. Apendicite. E aí o médico não quer gastar uma vez, foi duas vezes, foi três vezes. Até ele perder a vida. E tantas outras pessoas, que não é a primeira, não é uma pessoa que morreu. Não é. São várias pessoas. Porque não teve atendimento adequado. Exatamente. Porque não tinha médico, porque não tinha medicação. Rosângela, ninguém trabalha bem se você também não recebe o seu pagamento. Todo mundo tem família e tem dívidas. Ninguém trabalha com prazer, com carinho, com vontade, se você também não tem o respaldo. Não é? Eu acho isso o fim. Imagina, a pessoa não sai de casa, é o dono da casa cobrando aluguel, é você pegando dinheiro emprestado para poder ir trabalhar,
É o mercado que você tem que ir para comer, para se alimentar. E ali a promessa de pagamento, e não tem o pagamento correto. E esses funcionários da saúde, eles estão passando de empresa para empresa, já é a sexta empresa que troca. É verdade. Sexta empresa? Gente. Eles fizeram um discurso que a saúde vai melhorar, que vão tirar a saúde do buraco, e aí trocou a empresa. Passou, né, continuou do mesmo jeito. Do mesmo jeito. Empresa, mesmo jeito. Não, e a culpa é sempre da empresa, né? É o sujeito que não sabe fazer gestão, é irresponsável com recursos públicos. Eu falei até quando eu estava no mandato de vereadora, por que você quer um curso? Se precisar de um curso para saber administrar, não tem profissionais adequados para poder te ensinar, porque é difícil, mas não é. O interesse não é esse. É maldade com a população. É não sentir a dor do outro, não se colocar. Não se colocar. Não se colocar. Porque quando falta medicação, você passa no médico, que já é difícil, já demora, não tem médico. Aí o médico indica indicar a medicação, não tem a medicação. Quando eu estava vereadora, que eu tinha recebido muitas denúncias, eu ia fiscalizar, e eu chegava no PS, e a pessoa falava, não tem a medicação. Eu ia verificar, não tinha medicação, mas de repente chegava. Eles iam buscar em algum lugar. Não, aparecia. Como um passe de mágica. Aí depois eu recebi a informação, né, eles foram buscar em tal lugar. Foi a mesma forma que eles fizeram o hospital de campanha, né? Eles tiraram os móveis em alguns locais para colocar, para poder montar. Então eles fazem uma forma de tentar ludibriar e fazem um vídeo. Fazem uma maquiagem. Está funcionando para eles, mas a maquiagem está funcionando. E não é assim, a população acompanha no dia a dia e sente esse sofrimento no dia a dia, né? Essa falta do serviço público. É verdade. Então, assim, é muito triste, porque são muitas denúncias que a gente recebe, da população que não tem o serviço, do servidor, do trabalhador que não está tendo pagamento. Sim. E essa crueldade que eles fazem, porque eles não podem reclamar, porque eles já mandam embora. E a pessoa não tem para quem reclamar. Eu já não tenho, já atraso, já estou com dificuldade, se eu não tiver o trabalho. Pois é. Porque ninguém trabalha por hobby. Só eles, né? É absurdo. Corta a câmera para mim. Pessoal, vou deixar a nossa convidada beber um pouco d'água, porque daqui a pouco nós vamos pro nosso sorteio, pessoal. Vão compartilhando essa live. Olha, muita informação. E se faz necessário todos participar dessa live. Tem muitas perguntas. Vamos passar aqui para a nossa convidada mais que especial, responder algumas perguntas. E daqui a pouco, professora, vamos ter o sorteio? Fala para nós qual vai ser o sorteio mesmo? Vai ser do quê, professora? Só para refrescar. E quais são as regras para participar desse sorteio também, né? Sim. Posso falar já? Acabou, Edson. A casa é sua. Opa! Graças a Deus, amém. Então, o primeiro sorteio é a feijoada, deliciosa, duas pessoas, no Vinho e Companhia. Novo vinho, né, amor? Novo vinho e companhia do nosso amigo de sempre, Adeval. Exatamente, lugar delicioso, a comida, então, a feijoada é sucesso. De primeira. Mas eu estou aqui acompanhando, o sistema acompanhando, precisa participar mais, comentar mais. Tem que participar. Vamos compartilhando e comentando e fazendo pergunta, que é assim que ganha, né? Já comi a feijoada lá, é gostosa, hein? Olha lá. É uma delícia, delícia. Nós estamos no vício, né, amor? Além da feijoada, professora, o que vamos ter? Vamos ter o voucher, palavra tão estranha, voucher de R$50 da Casa do Norte, Sabores do Brasil, também do nosso amigo José Júnior. José Júnior, nosso amigo. Olha, também, só coisa boa, gente. Você encontra de um tudo lá. Tem que ficar bastante tempo para ler todas aquelas garrafadas que tem lá, que tem muita novidade. Mas olha, vai aí na live. Vão compartilhando, vão participando, que daqui 5 minutos nós vamos fazer esse sorteio, né? E quem vai anunciar é a nossa convidada. Vamos ver aqui o que o pessoal tá falando aqui nas redes sociais. Alexandre Ribeiro, Embu tem que sair do buraco.
Paulo Gomes, o som da Rosângela tá baixo. Eu espero que tenha arrumado. Professora, vê com o pessoal. Ela fala baixinho, gente. Vê com o pessoal se deu pra gente ajustar. É? Vai acho que já deu pra ajustar, né? Vamos tentando. O Ângelo também falou, Josué, o que ele fala? Santos, isso a professora Vânia falou sobre comprar as coisas para a cozinha. Sim, é verdade, né? Tem que estar pagando para trabalhar, né? E quando a gente fala, né, em professores, né, Rosângela? Quando a gente fala o pessoal da saúde, né, Vânia? Sim. É que são pessoas vocacionadas, então elas pagam mesmo, porque o que importa é ensinar. O que importa é prestar um bom serviço, um bom atendimento. A população. E a população carece disso. É. Inclusive, eu vi em uma das suas postagens um desabafo, né, uma denúncia da Janaína. Você queria falar sobre o que aconteceu para nós? Ou... A Janaína foi uma reclamação da saúde, é isso? Sim, Janaína, como tantos outros casos que eu recebo, e abandono da saúde, do atendimento, falta de médico, essa empatia, falta de medicação. No caso da Janaína, foi o filho dela, estava sentindo muita dor, vomitando muito. Nossa. E aí foi atendida no UTS, a médica que recebeu, passou uma medicação, já liberou, e ela falou, não, doutora, meu filho saiu vomitando, está vomitando, tem algum problema, né? Repete algum exame, aí pediu o exame. Aí veio outro médico e falou, não vai pedir exame, tá liberado. Aí ela teve que brigar, porque, não, meu filho, se continuar vomitando desse jeito, não morre, não pode. Sim, olha é. Que... Inclusive, eu acho que nós temos um vídeo dela relatando isso. Pra não falar que ó, somos nós que estamos... Vamos passar esse vídeo, vamos passar essa reclamação, essa denúncia dela. Tá no ponto, professora? Vamos ver. Olá pessoal, estou aqui na casa da Janaína, uma mulher, como todas nós mulheres, que lutam por nossos filhos e como ela, outras pessoas já passaram a situação de descaso na saúde, que é o que a gente vem denunciando há muito tempo, e ela sofreu uma situação absurda que ela vai contar para nós. Estamos denunciando o descaso, a irresponsabilidade, a falta de gestão há muito tempo, porque tudo isso reflete na vida da população. E a Janaína vai contar um pouco do que ela passou na UPA, no PS do Vazame. Bom, me chamo Janaína Gonçalves, moro em Mudas Artes há 51 anos. Estou aqui por livre e espontânea vontade, ninguém está me comprando. Vou relatar um algo absurdo dos absurdos que eu vivi na pele como mãe na UBS do Vazame. Meu filho passou mal, teve uma intoxicação alimentar e eu pedi para que ele fosse na frente para o pronto-socorro e em seguida eu iria. Chegando lá, ele foi medicado, porém a doutora Alicia deu alta e eu entrei novamente no consultório e falei que não seria possível ele vir para casa da maneira que estava. Ela concordou e internou ele para observação. Enfim, meu filho estava lá em observação. Na troca de um plantão, Dr. Laerte Cardoso Santos Júnior, sem autorização da doutora Alicia, deu alta para o meu filho e mandou que uma enfermeira tirasse o acesso dele. Eu falei, epa, aí não vai tirar o acesso porque a médica não autorizou. Porém, esse doutor pegou, desautorizou essa médica, que, porém, ela é um excelente profissional, não é brasileira, igual o doutor Laerte, e tirou toda a responsabilidade da médica, tirou a conduta dela, praticamente humilhou ela. E a doutora, por si, ela defendeu eu e defendeu a ela mesma, porque o CRM dele não é melhor do que o dela. Passou por cima da conduta dela. Meu filho tinha que fazer um raio-x, o raio-x está aqui, o meu filho cheio de gases, com uma
cólica infernal. E ele falou pra enfermeira que não era pra fazer. E aí foi onde a médica, a doutora Alissa, falou: não, vai fazer, porque eu examinei o Enzo e o caso do Enzo é meu. E o doutor não tem esse direito de cortar a conduta dela. Na verdade, é um amigo desrespeitando o outro colega de profissão. Enfim, eu fui humilhada, meu filho foi humilhado, e agora o meu filho vai falar o que ele passou dentro do quarto, porque eu não pude ficar lá. Eu sou o Enzo, vou dar continuidade ao depoimento da minha mãe. Bom, quando eu fui lá, a médica me atendeu. Aí ela perguntou o que eu tava sentindo. Aí eu falei que eu tava sentindo muita dor na barriga, enjoo, e também tava sentindo algumas dores na minha coluna. Aí beleza, ela falou pra mim ir na enfermaria pra tomar alguns medicamentos. Tomando esses medicamentos, em seguida, depois de um pouquinho de tempo, tomei umas duas injeções e um remédio. Mas logo em seguida, eu vomitei. Eu tomei o remédio e cheguei no banheiro e vomitei. Entramos na sala da doutora, conversei com a doutora sobre o episódio. E falei: doutora, não tem cabimento, mas vou voltar pra casa sim. Ela pegou e falou: mãe Zita, tá bom, vou internar em Zito para observação. O Zito foi para observação e esse aqui tá aqui, ó, foi um dos primeiros diagnósticos que a doutora Alissa deu, e essas são as medicações que o Enzo tomou. Esse é mais um relato de uma mãe que sofreu descaso com seu filho Enzo, que também relatou tudo que ele viveu. Esse é um caso na saúde, a crueldade que essa gestão está fazendo com a população. Porque quando não pagam os médicos corretamente, quando não contratam a empresa profissional, profissionais com qualidade, quem sofre é a população. Quando não tem estrutura, não tem medicamentos, não tem toda a estrutura para poder fazer o atendimento, quem sofre é a população. E quantas pessoas que já morreram depois dessa gestão. E graças a Deus não aconteceu nada com o Enzo, porque a Janaína lutou muito e brigou muito para que o atendimento fosse de qualidade. Brigou para que tivesse o exame realizado, porque senão poderia ter acontecido com o Enzo, o que aconteceu com o Luan, o que aconteceu com a Simone e tantos outros casos que tivemos aqui em Imbu, que infelizmente a família hoje está chorando. Então esse sofrimento a gente não quer mais aqui em Imbu das Artes, vamos lutar. Parabéns, Janaína, parabéns, Enzo, por se posicionarem, por falarem, por não se calar, que a gente não pode ter medo de falar a verdade e tudo que a população vem vivendo, para que outras pessoas também não passem o que vocês passaram. Não, mas nós não vamos passar mais, porque agora a gente vai colocar a boca no mundo, Rosângela. Toda vez que eu for num pronto-socorro ou numa UBS marcar uma consulta, porque geralmente a coisa mais difícil é você conseguir marcar uma consulta, passar num ginecologista, UBS, São Marcos não tem. A psiquiatra que era daqui levaram lá pro Fátima, não tem uma pediatra, não fosse a criança tem que passar com uma enfermeira, a qual a enfermeira não foi estudada para ser uma pediatra. Aí ela vai, passa, aí depois ela, se ela achar que a criança há necessidade, passa para um clínico geral, para depois um clínico encaminhar a criança para uma pediatra. Povo, isso é fim de mundo, isso não existe. Mães de Imbu das Artes, vamos lutar para nossa saúde voltar ao que era antes. Eu como mãe aqui, gente, eu vivi na pele o meu filho ali chorando, sabe? Eu ali batendo de frente com aquele pessoal. É como se fosse assim, eu fosse a luz e eles fossem a treva. Não é fácil, gente, lutar com essas pessoas, não. Porque você tem que ter posição, você tem que falar a palavra certa, porque uma vírgula que você coloca é capaz até de processar você, porque vão falar que você humilhou o funcionário, que você desrespeitou o funcionário. Então você tem que ter uma conduta e ao mesmo tempo
tempo está com a sua cabeça a mil, porque um filho seu está internado ali e você não sabe a qual momento o que vai acontecer com o teu filho. Por causa dessa irresponsabilidade desse doutor Cardoso, o Enzo sofreu muito, ele teve muita dor. E a dor dele é a minha dor. E eu tenho certeza que a minha dor de mãe é a dor de vocês, mães também, mães. Vamos acordar, não se calem, não se vendam, pelo amor de Deus. Vamos colocar o Embu pra frente e ninguém, nada vai me parar, porque eu tô levantando a bandeira vermelha. Assim como eu ajudei, eu vou tirar, porque quem coloca é o povo e quem tira é o povo também. Eu só tenho a dizer isso. Muito obrigada. É estarrecedor, né, Rosângela, um desabafo dessa mãe, né? Olha o que ela passou. Queria que você comentasse um pouco sobre essa narração dela. Indignação. Você falou, ela me ligou chorando. Eu quero falar o que aconteceu. E é importante porque quantas outras mães passaram por essa situação e ficaram com medo. Ficaram com medo de falar, de ser exposta, de ser atacada. E ela se posicionou e falou, não vou me calar. E eu peço que as mães de Mudas Artes não se calem. Tem que denunciar. Porque senão parece realmente que tudo está bem. Está perfeito, que a saúde está perfeita. E não está. Vê as crianças, vê os nossos jovens, vê a população sofrendo pelo descaso, porque não tem medicação, porque não tem atendimento, porque não tem estrutura. É um absurdo, porque tem recurso para isso. Né? Um orçamento de mais de 1 bilhão. A sexta empresa que é trocada. O prefeito falou que iria colocar no primeiro mandato um vice-prefeito de médico para que a saúde melhorasse. E ele usa, olha só, ele usa o falecimento do pai dele para poder emocionar a população. É. Mas quantas pessoas que morreram após a gestão dele? Eu vou citar o caso da Simone. O Michel me ligou e falou, Rosane, minha mãe está aqui, foi transferida para o exame, mas até agora não apareceu o médico. E isso foi à noite. No outro dia, 2 horas da tarde, ainda não tinha ido nenhum médico ver a Simone. Aí fomos lá, estávamos brigando, buscando transferência. Quando chegou a médica para poder fazer o atendimento, foi solicitar a transferência às 4 horas da tarde. Quando solicitou, já foi tarde. E antes disso, ele me abraçou e falou, Rosane, já salva minha mãe. E foi um dos casos que me deixou muito emocionada, porque eu não consegui, porque dependia de uma gestão incompetente. Como foi o caso da Janaína, ela citando, porque se ela não briga... Não consegue. Não consegue. O filho dela ia voltar vomitando, e o que não podia ter acontecido? Né? Né? Então, essa é a voz de uma mãe, de tantas outras mães, que sofreram ou estão sofrendo a mesma situação. Sim, isso é verdade. E a gente vê isso... Olha como o contraponto que existe com essa gestão. Se você pegar o Santo Antônio e vai até o Branca Flor, você vê a ocupação, né? Ocupações irregulares. Eu não vejo ele se manifestando, eu não vejo ele fazendo, dando uma assistência, fazendo um mapeamento. Mas sabe o que eu vejo esse governo fazer? Eu vejo o candidato dele a prefeito em Itapecerica da Serra distribuindo panetone, vai fazer um evento para distribuir ovos de Páscoa, mas não cuida da cidade. Olha o que a gente já viu, pessoal. Corta a câmera para mim, para não falar aqui. Corta para mim. Olha o que a gente... Nós temos um gestor, o prefeito, vamos lá, o prefeito da cidade, que ele está... O alicerce do seu mandato é por liminar. Começa por aí. O presidente da Câmara tem... processo de injúria racial, tentativa de homicídio. O vereador Abidan fala que ele conduz as sessões com mão de ferro, sem democracia nenhuma. E isso estou falando da Câmara. Aí o candidato deles para prefeito em Itapecerica da Serra diz que o meu mentor é o prefeito de Embu das Artes. Então quer dizer que vai espalhar essa competência? Vai espalhar essa falta de gestão? Porque ver uma mãe falando isso, narrando uma coisa dessa,
Saber que nas unidades de saúde morreram por falta de atendimento, por um atendimento precário. Será que essas pessoas não põem a mão na consciência? É isso que nós devemos cobrar desses governantes. Eles não devem retornar. Mas antes de concluir, a professora Vânia Becker já vai iniciar para nós começar o sorteio, porque, gente, como diria o nosso amigo Paixão, pasmem, já faz uma hora de live. Pasmem, tem muita coisa para falar. Já temos o primeiro nome, professora, para que a nossa convidada mais que especial, Rosângela Santos, anuncie o ganhador ou a ganhadora da feijoada. É a feijoada que vai ser primeiro, professora? Primeiro feijoada. Primeiro é a feijoada. E ela, enquanto ela está preparando lá os nossos equipamentos, está tudo sendo ajustado. Vamos ver aqui o que algumas pessoas estão falando. Aqui, ó, Alexandre, Rosângela Santos, mulher perfeita para Imbu. Ponha ele nas redes. Vamos, quem mais? Silva, ações sociais fundamental, porque o poder público não chega, não dão assistência. Uma grande verdade, né? Mas dão em outro lugar. É, inclusive, o que aconteceu em Itapecerica da Serra? Saiu de Donizete de lá da cidade, e de Imbu, e veio o Carpi aqui em Itapecerica. Enquanto na cidade... Pasmem! Paixão, mais uma vez. Pasmem! A frente de trabalho, hoje, que é o Qualifica, né, Rosângela? Podemos até conversar sobre isso. Que o Qualifica seria o quê? Qual é a intenção dele? Seria o quê? Pegar as pessoas de baixa renda, sem condições, né? Para que de segunda a quinta trabalhassem, né? Nos serviços que são destinados. E na sexta-feira participassem de curso para poderem serem inseridos no mercado de trabalho. Mas o Paixão fez uma denúncia que não é bem assim que acontece lá, não. Que alguns, ou uma grande maioria, são indicados políticos. Ou seja, não são do Qualifica ou da antiga Frente de Trabalho, são militantes políticos, é isso? Fazer campanha? Você está sabendo dessa denúncia que o Paixão fez? E o que você... Como prefeita, vamos aqui, que muitos aqui, o Paixão perguntou também, como prefeita, qual seria uma das suas, as suas primeiras ações. Eu queria que você, como prefeita, o que você faria sabendo dessas denúncias? Então, o projeto Qualifica justamente para atender as pessoas em estado de vulnerabilidade, para que ela consiga manter a sua família. Então, ela tem essa renda, se preparar para quando o contrato terminar, ela ser encaminhada para outro emprego. Exatamente. E fique vulnerável novamente. Mas, infelizmente, estamos recebendo denúncias que o Qualifica está sendo usado para poder atender alguns pré-candidatos. Então, você é pré-candidato, dá tantas vagas. Só que o problema é que não são colocadas, muitas não são colocadas, ninguém para trabalhar. São colocadas no nome, mas essa pessoa não está indo, é só para alguém receber. Poxa. Essa denúncia, nós recebemos, e assim, infelizmente, a justiça demora muito para poder se resolver, para poder sair alguma decisão, né? Mas um projeto que é tão bonito, que é para poder atender, é usado... Quem mais precisa. Aí sim, politicagem. De novo. Politicagem novamente. Porque essas pessoas que estão passando dificuldade não são atendidas. Sim. Né? São usadas como cabide de emprego, como cargos fantasma. Agora, quem trabalha corretamente, está ali recebendo, poxa, ela quer também receber no dia. Porque o que acontece é que tem a denúncia, que até se essas pessoas que estão indicando pegam a sua cesta básica, até isso, viu? Né? E ou parte do salário da pessoa. São muitas denúncias absurdas que o Paixão recebeu, que a gente recebeu, e tem que ser investigado. Claro, nada mais justo. Porque, assim, e é um projeto que nós vamos, claro, continuar, vamos ajudar as famílias que estão vulneráveis, que passam por essa dificuldade, serão assistidas, serão encaminhadas, né, depois que terminar o contrato, para o emprego, depois de fazer o seu curso de qualificação, porque esse é o processo. Né? Esse deveria ser, né? Encaminhar. E tem que ter uma parceria com as empresas da região. Sem dúvida. Com
quais as funções que têm mais dificuldades de contratação, porque muitas empresas elas questionam que tem que trazer trabalhadores de fora, porque em Budas Artes não tem mão de obra qualificada. Então vamos qualificar. Então, assim, tem tanta gente desempregada como não tem mão de obra qualificada. É, então, um absurdo. Qualificar dentro da realidade das vagas, vem trabalhar para essas empresas. Seria o não certo. Trazer de fora. Então, quantas pessoas? Aí eles falaram que tiveram aí, realizaram o que? Efetivaram 90 mil empregos. Aonde? Não é. De onde a gente tira esses números absurdos? É, os números que eles gostam de usar. O Paixão perguntou aqui o que você acha sobre o concurso público. Porque realmente a gente vê uma carência. Quanto tempo nós já estamos sem fazer concurso público, né? E aí pega a frente de... O qualifica, né? Começa a fazer desvio de função, como eu disse, militantes. E é denúncia, gente. É denúncia. É denúncia. Isso é denúncia. Aí não pode, é uma regularidade, é proibido. É. O Ministério Público tá atrás disso. Novos concursos se faz necessário, Rosângela? Com certeza. Não tem importância com o concurso público na área da saúde, da educação. Os setor está defasado e justamente eles usam esses contratos superfaturados. Usam para poder fazer de cabide de emprego. Sim. Né? Então não abrem concurso. E aí, quando abre, faz como foi da GCM, com problemas, com fraude, né? Com indicações, porque também o Paixão entrou com uma ação do concurso, porque tinha indícios de, né, que tinha indicações, que tinha algumas pessoas que foram, né, beneficiadas. Agora, tem que ser um concurso sério. Tem, né, que ser sério. Com esse governo, dificilmente, porque tudo que eles fazem tem algo errado no meio. Mas o concurso é de extrema importância, até para poder dar continuidade às pessoas que se afastam, né, segurar a questão do Imbuprévio, né, para que se mantenha o Imbuprévio pagando quem está afastado. Sim. Então tem que ter os novos concursos. Se faz muito importante. Até a questão do Imbuprévio, o concurso é muito importante. Né, porque são novos funcionários que vão colaborar com o Imbuprev e ele segue, né, com sua função de ir lá no final aposentar os funcionários. Ficar com medo de não ter o dinheiro. Sim. Exato. Sim. Não preocupa. E essa situação desses empréstimos que eles estão parcelando, né, o Imbuprev. Aumentando cada vez mais o parcelamento. Sim, é. Aí gera assim, uma desconfiança do que pode acontecer futuramente. É, bem lá no futuro, a coisa pode dar errado. Dessa situação. Ele também é aposentado e ele estava na comissão, né, dos servidores para poder cuidar do Imbuprev, né? Fazer parte do conselho do Imbuprev. Eu sou conselheira. Conselheira. Sou conselheira, fui eleita agora, nessa última eleição. Que acompanhar. Teve agora não me recordo. Rapaz, que eu encontrei em Brasília. Eles me chamaram para cuidar do prédio Imbu, mas eu não fui, não, porque lá tem problema. Foge do problema. Mas, professora, vamos dar curiosidade. E agora, vamos para o sorteio, professora? Antes de ir para o sorteio, será que eu posso bater mais um papo importantinho aqui? Com certeza. Um importantão, como dizia a gente, crianças. É a diretora que está falando isso. Quem que sou eu, na ordem natural da coisa, para falar algo? Eu quero aproveitar aqui que o Amaury está aqui na nossa live, o Amaury, e ele fez um questionamento e está dentro do que eu queria falar, que eu quero falar com você. No documento que também foi protocolado agora pela gestão, pela atual gestão, com relação à paralisação, ele coloca lá que o 70 famílias não foram atendidas com relação aos atendimentos de necessidades especiais, né? Ele coloca lá, ó, o atendimento das necessidades inadiáveis da população. Ah, não, esse aqui é o do professor, muito bem, esse aqui. Que eu tô tudo anotadinho aqui no meu papel. Sobre a proteção especial para pessoas com deficiência e suas famílias, que 70 famílias não foram atendidas por conta da paralisação, né? Tá lá no documento dele que ele colocou essa questão. E, por mais que o cidadão tenha uma memória curta, a gente tem que ficar relembrando as coisas
e esclarecendo. Eu sei que também foi sua luta. É, segundo familiares e funcionários, porque tudo isso de informação que a gente tem, aqui mesmo na nossa live agora, tem algumas denúncias. A gente está vendo aqui que tem algumas denúncias. Quando eu falei de comprar material de limpeza, papel sulfite, teve uma pessoa que se manifestou aqui dizendo que já comprou até feijão na creche. Então, existem denúncias também aqui para nós, no nosso canal. E a gente sempre gosta de esclarecer o máximo que pode. Então, ó, só falando um pouquinho sobre a educação especial, porque eu, como diretora, vivi muito isso lá no chão da escola. Muito. E o Amauri coloca aqui a falta do auxiliar. Então, vamos pensar. A falta do auxiliar foi uma constante na vida das escolas. Que nós temos uma inclusão fora da realidade. Fora. Que no documento tudo fica muito bonito. Mas lá no chão da escola, quem sabe são quem estão trabalhando lá e as famílias. Esses sabem. Inclusive, daqui a pouco nós vamos ver na íntegra. Na escola Armando Vidigal, que escola é a Armando Vidigal? Lá são feitos os atendimentos para essas... para essas crianças, para esses adultos com necessidades especiais. Essa escola, ela ficou mais de 2 anos sem prestar atendimento de qualidade para aqueles estudantes e para aquelas famílias. Mais de 2 anos. A paralisação durou 3 dias. E nós estamos falando aqui, lembrando, refrescando a memória, de 2 anos sem atendimento. E ele está falando aqui que 70 pessoas não foram atendidas. Nossa, como eu estou tocado com isso. Pensa essas famílias e essas crianças por 2 anos. Verdade. Sem a escola Armando Vidigal. Então, eu quero que você fale um pouquinho, porque eu vi que você também estava nessa luta. Fale um pouquinho sobre o atendimento a essas crianças especiais. E já já a gente fala mais um pouquinho sobre o auxiliar na escola. Não, é uma insensibilidade grande desse prefeito, né? Porque a Mano Vidigal, que é uma luta nossa, o nosso vereador de oposição, Abidan, também me teve muito presente, o doutor Marco Aurélio, que é um grande amigo, e falar que 70 pessoas ficaram 70 sem, famílias ficaram sem atendimento. E 2 anos ele não se tocou que a Mano Vidigal não estava funcionando. Peraí. Né? É vergonhoso. Ele querer usar a situação dessas famílias para poder emocionar, porque ele toca no emocional, só que ele não lembra dessa incompetência dele de deixar 2 anos a Armando Vidigal fechado, e muitas mães, porque quando converso com algumas mães, eu falo, meu filho, o aprendizado que ele tiver ali, o sorriso, né, a expressão que ele tiver diferente, e cada aprendizado novo faz a diferença na minha vida, nas nossas vidas. Então, o Armando Vidigal é super importante. Inclusive essa escola... Pois é. Inclusive essa escola, ela faz intercâmbio com as outras, com as escolas. Os alunos que são atendidos nas escolas e precisam de um atendimento a mais, melhor, para atender a sua necessidade, ela vai para Armando Vidigal. Ela vai para lá. E na greve tinha professores desta escola Armando Vidigal. Se os professores estavam lá, é porque eles estão passando por necessidade no trabalho. Ainda. Sim. Ainda. Eles estavam na greve. Então, que sensibilidade é essa para colocar isso num documento na hora de ir lá falar que que a greve não era legítima? Antes de fechar, eu recebia várias denúncias da estrutura do local. Sim. Né? Que eles podiam se machucar. Sim. Né? Falta de estrutura para as professoras. Né? Então tinha que ter uma agilidade para concluir a reforma. Já que se preocupa tanto. Não teve 2 anos fechado e falar que está preocupado com as famílias. Que não foram atendidas agora 2 dias, 2, 3 dias? E a greve foi avisada, porque a greve você não aprova e no outro dia está de greve. É verdade. A greve foi avisada por 72 horas. Né? Nossa, e várias... É um período para que a família se programe. Sim, a importância que
que os servidores tinham que estar na rua lutando por eles também. Sim. Então, não é só para o reajuste, é por dignidade para o trabalhador. Melhores mas condições. Também para ter uma estrutura de qualidade nas escolas, para eles conseguirem atender essas crianças, esses jovens. Pois é. Para que a família se tenha segurança que seu filho esteja num bom lugar. Não exatamente. Uma escola que está totalmente caindo aos pedaços e que a estrutura tem professor que tem que comprar. Isso mesmo. Só para reafirmar tudo que nós estamos falando agora aqui, não ficar, nós vamos ver um trechinho de um vídeo que vai, que vai reafirmar aqui o que nós estamos falando. Bora lá. Pessoal, estamos aqui em frente à escola Armando Vidigal, junto com os pais. Por quê? A gente veio aqui fazer uma fiscalização na obra que o secretário havia prometido ser entregue dia 6. Hoje, quando voltam as aulas. Infelizmente, a obra não está concluída e o secretário pediu mais prazo, mais uma repactuação. E o novo prazo é dia 27 para essa escola estar terminada e concluída. E a gente precisa da sua ajuda para cobrar a prefeitura para terminar essa obra, porque não é a primeira vez que eles pedem mais tempo. E é engraçado, porque a prefeitura está gastando quase 2 milhões de reais num show com carnanejo, com artistas de fora vindo se apresentar na cidade. E quando a gente está precisando de obra, recurso para terminar as obras aqui da nossa cidade. Então, gente, a gente está indignado com o caos da nossa educação e a gente precisa da sua ajuda para fazer com que esse vídeo chegue no prefeito, chegue no secretário, para que essa obra seja concluída e a gente não fique mais com promessas na nossa educação. Valeu! Só para te dizer, pessoal, essa... esse estudante que está aí com ele, na frente dele, junto com essa mãezinha que está atrás, é da Escola Marajoara, onde eu fui diretora. E eu sei como foi o sofrimento dessa mãe, dessa família, e nós da escola. Eu posso dizer também com conhecimento de causa. Ele é nosso aluno. Então, e quando a Mauri fala da falta de auxiliar nas escolas, desde que essa inclusão chegou, e agora muito pior, esse auxiliar não tem, não tem. E se ele tem, ele chega totalmente... Outra coisa que eu sempre coloquei, ele chega totalmente inexperiente da situação que ele está recebendo, porque ele é um estudante de primeiro semestre de pedagogia. Então, precisa ser pensado melhor, precisa ter um olhar um pouco mais carinhoso de verdade com essa questão da inclusão e com essa questão da educação. Então, não vem colocar coisas na nota aqui no seu processo que não condiz com a realidade. Você concorda comigo que não... Sim, com certeza. E o Mauri, esse questionamento é um questionamento de todas as famílias que passam por essa situação, porque a família ela não leva a criança especial para a escola para poder ficar lá jogada, né? Para depositar lá. Não é um depósito. E aí não adianta culpar só a professora que está lá em sala de aula, porque ela está cuidando de 30 alunos, 35 alunos. Né? Então tem que ter um auxiliar para poder ajudar, para poder cuidar e ensinar. Ela, a criança está indo para lá para poder aprender. Para se desenvolver, para incluir, para ser incluída de verdade. Verdade. E o questionamento da família é justamente isso. É isso. Eu quero que o meu filho tudo aprendizado, pode ser pequeno que seja, mas é importante. Está falando. Isso é verdade. Né? Então, auxiliar, ele esquecer, né? Porque eu acho que não tem memória curta, porque todo dia chega a denúncia e eles fizeram um vídeo falando que as auxiliares foram contratadas. E cadê as auxiliares? Que a reclamação continua. Pois é. Isso é criticado. Ele usava dessas mães que estão precisando, que necessitam desse serviço, fala que vai ter o serviço e de fato não tem. Cria uma expectativa, né? não tem esse atendimento, para depois falar que as famílias não foram atendidas, né? Certeza que as famílias não foram atendidas, mas ele não está preocupado com todas essas famílias, né? Que não estão sendo atendidas diariamente, porque ele não tem o auxiliar na sala. Porque a mãe não quer que o filho seja simplesmente colocado como depósito. Lógico. Aprendizado. É que ele aprenda. É que ele aprenda, se desenvolva. Exatamente. Exatamente. Bom, pessoal, corta a câmera para mim, vou deixar elas beberem um pouco de água, porque daqui a... Ô, professora, eu já quero que você prepare, já vamos fazer os dois sorteios seguidos.
Jesus. É agora, gente. Vai Jesus. Ser seguido. Vai ser seguido agora. Vai ser seguido. Pessoal, vão compartilhando essa live. Vão dando, fazendo as perguntas. Eu tenho, o pessoal tá aqui. É que é muita gente. Pessoal, olha, olha como que vai passando. Vocês não estão vendo, né? Mas são muitas coisas que estão passando aqui. E é difícil a gente recapitular. Mas a gente, nós vamos enviar todas essas perguntas para a Rosângela. E, mediante o possível, ela vai responder algumas questões. Colocaram até aqui sobre os expositores. Outra grande injustiça que eles estão Nossa. Passando na cidade. Mas a professora já está preparando que vai ser os dois sorteios seguidos. Quando ela disser que está tudo... Pronto, eu passo a fala. Enquanto isso, vamos ver o que o pessoal tá falando. Ney Gordo precisa sair. Vamos lutar 2024. Eita, nós! É isso aí, pessoal. Essa tarifa zero que ele falou que vai dar na cidade é uma enganação. Verdade. Mas é incrível. Lá na cidade, lá em Embu das Artes, tem todo esse problema. Vai, faz aquela coisa toda. E o candidato dele vem protocolar Itapecerica da Serra tarifa zero. É cômico, senão... Ah, mas quem é que faz politicagem? Ah! Ah, quem que faz politicagem? Ah! Tá tudo certo aí, professora, para a nossa convidada fazer o anúncio dos ganhadores, ganhadoras do voucher. Esse negócio de voucher, meu Deus do céu, voucher. Voucher e a feijoada... já saiu a ganhadora da feijoada, professora? Já saiu. E do Vale? Já também, já saiu. Já tudo informado. Então, a palavra está agora com a nossa convidada mais que especial para anunciar a vencedora ou vencedor, ou melhor, ganhador do primeiro prêmio, que vai ser feijoada deliciosa do Vinho Companhia, um restaurante. Olha, gente, demais, demais. A palavra é só sua. Tchan, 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 tchan. Maravilhosa. Quem? A ganhadora? É mulher? O ganhador. É mulher ou homem? É mulher. De novo. Mas de novo. Mulherada. Vamos falar, gente. A ganhadora é a... Verônica! Verônica! Legal, que legal! Você conhece a Verônica? Não, tô meio. Verônica, é você, viu, Verônica? Entre em contato com a gente, Verônica. Com a gente, na nossa página do Facebook, tem o nosso contato. Entre em contato. Dá um alô para nós entregarmos. Ah, é voucher também? Não, voucher não. É a feijoada, o ingresso. Vamos chamar de voucher. É outro voucher. Pela... Vamos continuar. Agora vamos pro voucher. O voucher de 50, no valor de 50 reais para a Casa do Norte do nosso amigo José. Adoro, né? Casa do Norte. Adoro. Quem será? 50 reais para comprar. Olha. Dá para comprar? É. Dá para comprar várias coisas. E vou falar, os preços lá, viu, Rosângela? Olha, são muito atrativos. Dá para comprar bastante coisa, hein? Pensa que não. Eita, nós. Mas você não vai ganhar, não. Adoro. Eu também sou nordestino. Meu sangue também é nordestino. Adoro. Gente, o ganhador, quem será? Tô vendo gente torcendo aí. José Lenaldo. 50 reais, olha que bacana. Ou umas castanhinhas lá. Parabéns para os ganhadores de hoje. Parabéns. Tá bom. O pessoal ainda está reclamando do som, né? Do som? Ah, é, tá falando que a da nossa convidada tá baixo. Vamos tentar fazer o máximo para aumentar. Mas ela vai falar mais alto, gente. Agora vai. Porque, afinal de contas, as informações dela são muito importantes. Certo. Professora Vânia Becker. Sim. Tem alguma pergunta para fazer para a nossa convidada? Olha, a gente está falando...
mais que a convidada, não pode. Não pode falar mais que o convidado. A convidada tem que falar mais. Rosângela, tem algum assunto que você gostaria ainda de estar falando aqui para todos que estão nos assistindo? Alguma coisa que você queira se colocar? A sua vasta experiência que você tem e de conhecimento de Embu das Artes, né? Porque você viveu aí, vive na cidade. Então, assim, eu nasci na Bahia e fui para Embu com 5 anos de idade. Olha! É a cidade que eu amo, paixão, minha família, tipo, minha família, amigos. E a gente precisa defender Embu. Né? Defender Embu das Artes é ter uma política séria, é uma política que atenda às expectativas dos serviços, né? E essa área da saúde me deixa muito triste, porque a pessoa, quando ela não procura um médico, não procura um pronto-socorro, é à toa. Sim, ela procura é uma necessidade, vital, inclusive. Então, se ela procura e não tem um atendimento, é um sofrimento muito grande. E isso me deixa, assim, totalmente angustiada, porque são várias denúncias por falta de atendimento. E esses contratos da saúde são absurdos, são superfaturados. Essa questão da empresa, o que aí é o tal do marketing que ele usa para poder ludibriar. Fez um vídeo, vamos trocar a empresa, porque não está funcionando, não está, né, não tá fazendo atendimento correto. Vamos trocar pela Santa Casa. Aí o pessoal falou, agora vai melhorar. Santa Casa, referência. Mas é a Santa Casa de União de Minas. Que atende uma cidade super pequena. Super pequena, que está vindo assim, que vem atender em Embu das Artes, com mais de 250 mil habitantes, né? E aí, que qualidade que vai ter? Que contrato é isso? E divide com uma outra ainda, né? Ela não é única. Mãos inimigas. Eu recebi uma denúncia essa semana da empresa de radiologia, que eles não efetuaram pagamento, e eles falaram que ia buscar uns aparelhos, porque eles não efetuaram pagamento. Então, na saúde, é o que está me deixando super preocupado, porque são vidas. E quando eles fizeram, tem o processo, né, a Operação Contágio, que tem, né, esse processo que desviou mais de 50 milhões do combate ao Covid, quantas pessoas que morreram porque não teve a estrutura correta, não teve a medicação correta. Sim. Né? Minha avó, ela morreu na época do Covid e a gente não pôde fazer o velório, ela foi colocada dentro do saco preto e jogada. Quantas pessoas que passaram por isso... Muito triste. O seu familiar poderia estar vivo se tivesse um atendimento adequado. Porque 50 milhões... É muito dinheiro, 50 milhões podia ter salvado muitas vidas. Então, agora, passou a pandemia e o dinheiro tem que ser para poder fazer a prevenção, que estão esses atendimentos nas UBS, porque se não tem o cuidado com pressão alta, se não tem o cuidado com diabetes, se não tem o cuidado com a saúde da mulher, né? Sim. Se não tem esses exames periódicos, se não consegue fazer, se não consegue passar no médico, a tendência é ter um problema mais sério. E aí são vidas. E aí, isso que me deixa indignada com esse governo, que é um governo bandido, é um governo sem vergonha, é um governo, é uma máfia. Isso tem que processar, processo. Porque eu não tenho medo de falar a verdade de um governo corrupto, que usa a saúde para se promover e desvia dinheiro da saúde, da educação, de todos os setores, aí prejudica a população. E aí o que eu quero chamar a atenção da população de Embu das Artes é ajude a defender Embu das Artes. Que denuncie, que mostre para aqueles que ainda estão com os olhos fechados a verdade. Olha o que eles estão fazendo com os expositores. Pois é. A história de Embu das Artes. Uma feira que tem uma história na cidade, mais de 50 anos de feira, perdendo espaço. Perdendo espaço é absurdo, porque simplesmente eles querem colocar mais mesas. Não, dá para poder ter os bares, que é bom que... É bom, gera a economia da cidade. A ótimo, mas tem que se manter a história. Ao invés de tentar tirar os expositores, tem que ter ações para que se tenha novos expositores. Exatamente. Que a gente consiga identificar novos artistas.
para que represente Embu das Artes. No futuro. Não é Embu das Artes? Estância turística? Isso mesmo. Infelizmente, o que nós temos aí é Embu das Artes da corrupção, Embu das Artes dos radares, porque agora colocaram radares em tudo quanto é canto. Embu das Artes da saúde que pede socorro. Da educação que pede socorro. Pede socorro. Eu sou formada em letras pelo ProUni, projeto maravilhoso aí da condição para que a gente consiga ter uma formação. E a educação transforma. Transforma. Todos passam pela educação. A educação transforma. E se a gente não tem uma educação de qualidade que cuida das nossas crianças, para que elas terminem aí o seu ensino fundamental com perspectiva, para ir para o ensino médio e volte a sonhar com um futuro melhor, porque a nossa juventude também é algo que não tem nenhuma referência de ação, de projeto como centro de repente da juventude, lembra? Então, em Embu das Artes, eu queria que ele falasse assim, qual projeto, né? Além de dar continuidade em projetos como a rotatória do parque, que ele fala que é dele, mas é um projeto do PT, que ele deu antigo. Ele faz que obrigação de concluir. Que tinha recurso já destinado, né? Agora, precisamos voltar a ter um orgulho de morar em Embu das Artes e a população. Né, eu peço que a população defenda e lute por nossa cidade, pelas famílias que querem ver a nossa cidade sendo referência pela arte, pela educação, pela saúde, e que a gente possa ter essa perspectiva de um futuro melhor. Sim, muito bacana a sua fala. Eu acho que deu, né, um norte grande, assim, né? Não é mesmo, Cabo Edson? Verdade. Olha, com isso nós estamos chegando ao final do nosso programa, acredita, gente? Uma hora e meia de live. E vou falar para vocês, gente. Muitas perguntas. Não foi um terço do que a gente tinha em mente para passar. Porque, além da avaliação que a Rosângela fez, ela foi bastante pontual no que nós devemos fazer e contribuir para que coisas como essas não aconteçam. Eu, Edson, estou dizendo, vamos avaliar em quem nós vamos votar. Tá bom, gente? Isso fica só um recadinho aí. Mas com isso nós já estamos terminando, né, professora? Quero agradecer a participação de todos. Olha, foi uma live maravilhosa. Rosângela, obrigado por ter aceito o nosso convite. Isso aqui foi mais uma aula, né, professora? É. Foi mais uma aula do que um bate-papo. Não foi isso? Sim, todas as lives assim, né? Eu falo isso muito com o Cabo Edson, né? Que a gente aprende muito, conhece as pessoas, né? Entende seus projetos, os seus planos e agrega para a gente também muito conhecimento, coisas que a gente não sabia. Então fica aqui minha gratidão, a nossa gratidão, a gratidão do nosso canal por você estar aqui fazendo esse bate-papo gostoso aqui nessa noite fria, que fiquei até aquecida. Então, só gratidão mesmo. Nosso canal está à disposição para quando você precisar, né? E eu gosto muito de conversar sobre esses assuntos, né? Cabo Edson também, né, Cabo Edson? É muito esclarecedor. Eu quero agradecer também todos que estão aí junto com a gente. Vamos multiplicar essas informações, porque conhecimento não é para parar aqui na gente. É para a gente passar sempre para frente e para as pessoas saberem o que acontece e também fazerem boas escolhas no futuro. Obrigada. Tá bom? E as suas considerações finais? Ó, a câmera é só sua. Só conversa sua. Com o público. Todinha para você. Ah, primeiramente, eu quero agradecer. Cabo Edson, convite. Gostei muito do espaço, do acolhimento, a você, Vânia, seu carinho com a educação que está nos seus olhos. É verdade. Esse carinho que todos, né, os profissionais da educação levam para a sala de aula, levam para a escola e faz a diferença. É isso que a gente precisa transformar e ter estrutura para que a educação transforme. Realmente. A gente tem o amor, mas precisa do apoio para poder transformar, precisa de investimento. Preciso. Investimento na educação, né, não é despesa, né? Então, eu quero agradecer também a todos que acompanharam a nossa live, que mandaram perguntas, a gente não conseguiu responder todos, mas depois respondo.
me coloca à disposição para a gente poder conversar reuniões, ir nos bairros, porque a gente precisa conversar com o máximo de pessoas que querem ver a mudança em Budas Artes. E você que quer ajudar nesse processo, venha conosco, siga no Instagram, siga no Facebook, porque o nosso Facebook foi iconado. Oh, né? Deus! Eita, nós, 50 mil seguidores. Poxa! Né? Perdemos aí, criamos uma nova página, ajudem aí a crescer novamente. E eu só quero dizer a importância que é a política nas nossas vidas, ter pessoas boas. Tem muita gente fala, todos os políticos são iguais. Eu fui eleita vereadora e eu mostrei que dá para fazer diferente. Eu não aceitei nenhum tipo de corrupção, não aceitei nenhum tipo de benefício, não aceitei cargo do governo, e eu fiz de tudo para defender a população, brigando, lutando, negociando, e esse tipo de perfil de pessoas comprometidas e responsáveis que nós precisamos ver na política. Porque a gente precisa ter realmente a vida das pessoas sendo transformada com recursos que a gente paga através dos impostos. Os impostos. Então, se a gente tem políticos que são corruptos, aí é o que a gente vê em Budas Artes, essa irresponsabilidade e essa crueldade. Então, gente, vamos transformar colocando pessoas boas. Estou aqui à disposição, estou como pré-candidata a prefeita em Budas Artes e quero dialogar com toda a população o que nós queremos para em Budas Artes, as mudanças, a transformação. Temos a oportunidade de eleger a primeira mulher prefeita, e com condição, não porque é indicada, porque é irmã, porque é mãe, mas porque vem da luta com todas nós mulheres, com esse olhar carinhoso, esse olhar que a gente leva de defender mesmo, né, aquele carinho de defesa, aquela de proteção, e é com essa vontade de proteger o Budas Artes que eu estou à disposição para poder construir um projeto para mudar e trazer um futuro melhor para a nossa cidade. Só agradecer a todos vocês, a Silvânia, Cabo Edson. Nós que agradecemos. Cuidado, bora lá. Bora lá. Pessoal, com isso nós vamos terminando, e vamos terminando com o que tá passando aí, gente. Funcionários que foram demitidos não recebem o FGTS e a multa de 40%. Tem funcionários que foi desligado há mais de um ano. Eita, nós. Tchau, gente. I've been flying.